Foi esse número aqui, ó. Vai posicionar pra cima, não vai descer. Vai descer, vai. Não tá fácil não, o negócio aqui tá sinistro. Tá achando que esse tratorzinho vai sumir aí nesse buraco aí, viu? É, direção tá errada. Ah, maluco! Vai com Deus, vai com Deus, vai com Deus! Vai ver. É mais baixo e é mais. Você joga mais pra frente. Não é minha cavalo não, hein? Não, não, ele não bate não. Aí. Vai vir reto, vai vir. Eu vou meter mesmo, ó. Agora eu pensei que ele não era doido mesmo. Agora atrapalhou a vida do cara, ó. Não tem que virar ali não. Sai daí! Caralho, você quer atrapalhar?
pra aí não, chefe. Ah, rapaz, bicho. Lihat, bitar, lihat,